As chuvas continuam também intensas, trazendo alagamentos e prejuízos em muitas cidades. Ruas que ficaram tomadas pela água. Hoje cedo, os alagamentos continuavam e isso impactou ali na circulação de ao menos 8 linhas de ônibus. Segundo a prefeitura, neste momento não tem mais ponto de alagamento por ali, mas os funcionários fazem a limpeza das ruas. Aqui na capital paulista, toda a cidade ficou ontem em estado de atenção para alagamentos. Uma das áreas mais impactadas é o Jardim Pantanal, que fica na zona leste da cidade, e esse, aliás, é um problema que a gente observa todos os anos. Todo verão, o bairro fica ali embaixo d'água e os moradores sofrem demais com as consequências da chuva.